Olá, amigos! Nós estamos chegando aqui com as informações do esporte no nosso cotidiano de hoje, dizendo que na Copa das Facções, na rodada realizada no último domingo, os resultados foram estes. No primeiro jogo da tarde, Vicenza Veículos e Guto ficaram no empate em 3 gols. O San Roque empatou com a UFF, o resultado foi o placar mínimo, ou seja, 1-1. O Pegou Autoelétrica venceu a equipe da Engetec por 4-3. E Malter perdeu para Tegon Valente por 2-1. Os perdedores desta rodada, se vê que não foram por muitos gols, não. Foram jogos equilibrados, porque houveram 2 empates e as vitórias que foram apresentadas na Copa das Facções nesta segunda rodada, lá no Complexo do Fantin, a diferença foi apenas de 1 gol, por isso 4-3 e também 2-1. A próxima rodada vem no domingo próximo, dia 29. E também está sendo realizado e vai chegar ao seu final, evidentemente, o campeonato de bocha, tiro e ponto, Copa Entrai. E nós tivemos, então, no jogo que foi apresentado, primeiro e segundo jogo, então o primeiro jogo, o Santo Antônio venceu ao Vinhedos por 2-1. E o terceiro e quarto jogos, então o primeiro jogo, o Tavares venceu a Vila Rica por 2-1. Os jogos de volta agora vão ser realizados às 14 horas do próximo sábado, 28 de maio. Na cancha do Santo Antônio, a disputa vai ser entre primeiro e segundo lugares. E o terceiro e quarto vai ser lá na cancha de Vila Rica. Também nós queremos informar que é importante que o torcedor fique atento com o Jogo do Brasil da quarta-feira, que vai ser realizado lá no estádio Bento Freitas, em Pelotas, contra o Brasil de Pelotas. E por falar no Brasil, hoje ou nesta terça-feira, antes do embarque para Pelotas, o técnico Paulo Turra fala sobre o jogo, sobre o time, sobre as possibilidades do Brasil também fazer um bom jogo e conquistar pontos contra o Brasil de Pelotas. Pensando nesse jogo contra o Brasil de Pelotas, é uma boa equipe, é uma equipe de tradição, que está com apenas 1 ponto na tabela e pelo que a gente vem acompanhando na internet, notícias de lá, eles estão fazendo como se fosse o jogo da vida deles do ano. Então nós estamos preparados, a nossa equipe vem de uma recuperação bastante boa contra a Avenida e dentro do nosso padrão, dentro do que a gente conversa com os jogadores, treina e principalmente nesse jogo contra a Avenida a gente trabalhou, jogou, as perspectivas são muito boas. Nós mantendo esse nível sempre, claro que cada jogo tem a sua importância, cada jogo tem a sua exigência, mas o grupo sabe que nós estando no nosso normal, estando 100% concentrado, é muito difícil a gente perder. Para isso a gente tem que trabalhar. Paulo, como é que vai ser montada a equipe para esse jogo? Dá para adiantar alguma coisa? Tem ainda alguma dúvida, nós vamos decidir apenas no... Antes do jogo, temos o Xavier que está com uma dor na perna, dor muscular na perna. Temos o Rafael Xavier que foi suspenso, foi expulso. E aí eu estou na dúvida entre o Kito e o Eduardo. E também tem a situação do Fabinho que está retornando de uma lesão. Então a gente também vai fazer uma avaliação para ele no dia do jogo. Então são essas dúvidas. Mas independente de quem jogar, nós temos um grupo homogêneo que o jogador que entrar em campo vai dar conta do recado. O grupo vai para Pelotas com o objetivo de buscar um resultado positivo, até porque já deixa o Brasil completamente complicado na chave. E aí as duas vagas vão ser disputadas praticamente entre 3 equipes. É o nosso objetivo. E em todos os jogos a gente vai para ganhar, né? Porque a nossa equipe tem condição para isso. Se nós não errarmos, tenho certeza absoluta que a gente consegue
um bom resultado lá, que é o empate ou também a vitória. A nossa equipe eu não consigo chegar para falar para eles, até pela característica dos nossos jogadores, eu não consigo chegar para eles e falar assim, ah, vamos jogar pelo empate, ah, a nossa equipe joga para frente. Lá em Santa Cruz, mesmo de toda a situação que nós assim, nos encontramos vindo de uma derrota, a nossa equipe fechou os espaços, quando teve a bola jogou, saiu rápido os contra-ataques. Então é uma equipe com uma característica única. E eu, como técnico, procuro trabalhar, conversar bastante com eles, para que a gente consiga estar 100% concentrado. E estando isso aí, com certeza a gente consegue um bom resultado. Em Pelotas, a torcida joga junto, a torcida é fiel, comparece, é uma força de importância para a equipe do Brasil. O grupo está preparado também para enfrentar esse jogador que é a torcida? Ah, o grupo é um grupo experiente, um grupo que já passou por essas situações, e isso não nos assusta. Não nos assusta, não nos perturba, não nos tira o sono. Nós temos que estar concentrados em nós, nós temos que estar bem. Se nós jogarmos bem em todo sentido, a gente passa pelo adversário, passa pela torcida deles, passa pela arbitragem, passa por todo mundo. E nós queremos sempre no encerramento aqui da nossa participação do esporte, é mandar um recado para alguém. Esse aqui eu quero mandar um alô todo especial para o Eloy Paes. Ele disse que vai caminhar. Ele sempre ouve a gente dizer que caminhar faz bem para a vida, faz bem para a saúde, então ele se comprometeu que vai arrumar um espaço diário para fazer uma caminhada. Então, vamos torcer para que aconteça com todos os nossos telespectadores. Enquanto vocês pensam onde caminhar, eu lhes digo até amanhã.